O Miguel vai contar um caso aqui, não é parecido, né? Não é parecido, mas é quase semelhante, que a mulher é presa ao tentar entrar com drogas no presídio de Governador Valadares. Ô Miguel, o outro caso que o Ronerson contou, a droga estava escondida lá nas partes íntimas. Não sei quais são os detalhes. E no outro caso do Ronerson, foi tipo assim, em nome do amor. Esse caso que você vai contar foi em nome do Cascais, R$600. É isso mesmo, Nico. O boletim de ocorrência traz a informação de que a mulher levaria o material para o filho dela que está preso e realmente em troca receberia R$600. O filho dela até então, de acordo com o documento policial, está no bloco B do presídio. No entanto, ao passar por revista, o equipamento eletrônico, o scanner, detectou que a mulher estava com algo suspeito no corpo. No entanto, depois de toda a revista, foram encontradas com ela 3 pedras de crack, cada uma delas pesando cerca de 100 gramas. No entanto, o material foi recolhido, as providências foram tomadas pela Polícia Penal e a mulher foi levada para a Delegacia de Polícia Civil para prestar esclarecimentos, né, sobre esta visita que ela iria fazer ao filho, mas levando droga e, em troca disso, receberia R$600. Este caso aconteceu aqui em Governador Valadares. Nico, o caso foi finalizado na Delegacia de Polícia Civil. É. Obrigado, viu, Miguel? É pra você ver, né, Miguel? É, eu vou ganhar R$600, né? Vou ganhar R$600 pra fazer um trem desse. Miguel tá liberado, deixa o Miguel pra lá. Deixa a imagem aí, ô Bebiano. O outro... quer dizer... Os dois primeiros assuntos do Balanço Geral, lamentavelmente, a gente está falando de apreensão de drogas envolvendo duas mulheres na ocorrência, né? Duas mulheres na ocorrência. Meu Deus do céu. Uma com droga na parte íntima e essa aí que foi ganhar dinheiro, R$600 para levar. Gente, não compensa, isso não compensa. Isso não compensa.